gurias! Tudo bem? Hoje é dia de mercado! Bora fazer compras? Voltei ontem de viagem, praticamente só tem água na minha geladeira. Socorro, preciso comprar muita coisa, porque assim, a gente tá com o estoque zerado em casa. Outra coisa que ficou assim do ano passado, tipo feijão, essas coisas assim que duram mais tempo, né, que não é tão perecível, aí ainda tem. O cachorro da vizinha tá berrando, então é por isso que vocês estão escutando ele junto comigo. E eu tô indo agora, gente, lá no atacado, que eu conheci aqui em Vila Velha. Eu estou sempre à cata de um mercado mais barato, né, porque, gente, deve estar tudo tão caro, que eu tô até com medo de entrar no mercado. Vou levar vocês comigo, espero que vocês gostem desse vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho e também me segue lá no Insta. Bora pro mercado. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Gente, hoje é dia de pegar tudo que tiver de mais barato. Então o arroz, esse daqui, ó. Esse puro grão, eu não conheço, mas ele é tipo 1. O tipo 1 é o melhor tipo de arroz, né? Que tem o tipo 2 e o tipo 3, que são qualidades inferiores. Eu sempre levo de 1 kg, ele tá saindo a R$3,99. Eu acho que tá um preço bom. Aqui no trigo eu pego sempre só 1 kg, porque eu não faço muito. Então aqui esse da Regina, eu sempre pegava a Regina, tá R$4,19. Só que esse número 1 tá saindo mais barato, tá por R$3,49. Então é esse que a gente vai pegar. Gente, as pessoas complicam as coisas de graça, né? Se eu levar uma peça dessa, que tá R$24,90 o quilo da mussarela, eu achei barato. Só que isso daqui, gente, é muito grande pra mim. Isso daqui tá pesando 4 quilos. É muita coisa de queijo pra mim e pro Bruno. Então eles fatiaram assim, em pedaços menores. E aí, se você levar esse pedaço, eles fatiam pra você. Se tu levar um desse, eles não fatiam. Não sei porquê, né? É o mesmo queijo. Gente, cheguei em casa e foi Oi, tudo bom, lindo? Foi definitivamente a maior compra que eu já fiz no mercado. Eu coloquei tudo em caixas, porque hoje é quinta-feira e na quinta-feira esse mercado não oferece sacola, só caixas. Agora vem a outra inspecionar minhas compras. Eu vou colocar, gente, nessa mesa aqui, as compras pra vocês, mas não vai caber tudo, eu acredito, porque aqui tem coisa em cima de coisa. Como eu gosto de mostrar tudo espalhado, eu acho que eu vou começar mostrando os frios, eu vou por etapas, porque senão não vai caber tudo em cima da mesa. Gente, aqui está a nossa primeira mesa. A Pérola continua inspecionando as compras, ignorem ela. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu separei carne e hortifruti. Aqui, primeiro de tudo, né, peguei um papel higiênico gigantesco com 32 rolos dessa mille folha dupla. E pelo preço tava bom, tava acho que R$33 pra 32 rolos, praticamente R$1 por rolo, eu acho que é um preço bom. E comprei uma caixa de 12 litros de leite dessa marca Damari, que eu nunca tomei, mas era que tava em promoção. E assim, gente, foi a maior compra que eu já fiz, porque realmente tem coisas que vão durar 2, 3 meses. E aí eu tentei pegar, assim, das opções mais em conta que eu achei no mercado. Começando, então. Um pão de queijo pra gente assar. Essa daqui é uma mandioca. Ela é mandioquinha assim, ó. Ela é pré-cozida, ó. Pré-cozida, moldada e congelada. O Bruno ama mandioquinha assada ou frita. Pegamos uma caixa de hambúrguer, que vocês sabem que o Bruno faz pra gente. Frango desfiado. Não conheço essa marca tropeira, não conheço essa marca Que Frango. Mas assim, fui na sorte rezando pra que seja boa, porque eram os preços mais em conta. Que Frango, esse daqui são sobrecoxas temperadas com ervas finas. Então ele já é um corte que vem já temperado, congelado. Aqui eu peguei filé de tilápia, que a gente ama, ama, ama peixe. E esse de
frango aqui é filezinho de peito, ó. 1 quilo de filé de peito. Então, isso daqui praticamente é frango, né? E o peixe. Gente, a carne tava tão cara, mas tão cara, que é sério. Eu acho que, ó, daqui pra cá, eu acho que eu gastei R$200 praticamente em carne. Carne e frango. Tá, assim, um horror o mercado. Aí, enfim, aqui. Aí aqui tem uma batata doce. E aqui eu compro couve pro Bruno. Eu não gosto de couve, mas ele gosta, então eu compro um pacotinho, faço pra ele. Olha, pra vocês terem ideia, gente, eu peguei 1 quilo de contrafilé em bife, R$38, tá 35 quilos do contrafilé. Isso que, tipo, tá mais barato do que alcatra, mais barato do que outras carnes, e mesmo assim tá muito caro. Aqui eu peguei chã de fora, eu acho que é assim que chama, carne moída, né, que deu R$34. E aqui peguei outro pedacinho de contrafilé, aqui tá picadinho pra fazer estrogonofe. E aqui tem paleta bovina pra fazer carne de panela. Eu sempre peço, vocês podem ver que tem muito saquinho por dentro. Por quê? Porque eu peço pra ele separar por porções menores. Então eu peço por assim, moço, que nem esse daqui deu 1,3 kg de carne moída. Eu pedi pra ele separar 1,3 kg em 5 pacotinhos. Porque cada pacotinho dá uma refeição pra mim e pro Bruno. Então quando eu descongelo somente um pacotinho e faço a refeição. Aí aqui eu peguei banana, aqui eu peguei manga, repolho, aqui eu peguei a carne, né, aqui batata, aqui eu peguei maçã, um pimentão vermelho, cenoura, beterraba, aqui eu peguei 3 limões sicilianos, alface, laranja pra fazer suco, eu adoro fazer suco de laranja, limão galego, cheiro verde, né, salsinha e cebolinha. E 30 ovos de granja. Eu queria comprar caipira, mas não achei. No mercado só tinha esse de granja, então peguei esse mesmo. Então essa é a nossa primeira mesa, gente. Eu acho que vai dar umas 3 mesas dessa. Bora trocar esses alimentos agora, guardar na geladeira e colocar o restante aqui em cima. Gente, a nossa segunda mesa, cheíssima de coisas, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu escolhi. Olha só. É, eu compro um pra canela e um pra pérola, né? Desse pedigree aqui, sabor carne, que eles adoram. Um Nescau, que a gente sempre toma desse. Milho pra pipoca. Bicarbonato de sódio, eu uso muito pra fazer misturinha pra lavar roupa. Farinha de trigo. Sal, que o nosso tava acabando. Queijo Minas. Peguei um queijo Minas e um queijo mussarela. E aí embaixo eu peguei um presunto e um peito de peru. Um arroz branco. Saco para lixo, aqui saco para freezer, para guardar as coisas congeladas e tal. Aqui um fermento, 2 temperos, um para aves e um para carnes. Um espaguete, esse daqui também tava na promoção, paguei 3 e pouquinho, tem 1 quilo de espaguete. Eu não conheço essa marca, tomara que seja boa. E a gente toma muito, gente, desse suco Clight aqui. Quando a gente começou a fazer reeducação alimentar, o nosso Nutri, ele indicou esse suco, porque ele é zero açúcar, tá vendo? Então ele é tipo Tang, só que é zero açúcar. E o valor dele é super acessível também, é 1 e pouquinho cada saquinho. Então a gente toma muito, porque toda refeição, né, todo dia a gente faz um suco desses. Páprica picante, e aqui queijo parmesão ralado, um chazinho de cidreira. Aqui eu peguei massa, molho de tomate refogado, esse daqui tava por 89 centavos na promoção, peguei 5. Aqui, gente, tem uma linguiça mista cozida e defumada, ó, ela é assim, eu nunca comprei esse tipo de linguiça, mas eu achei a foto bem atrativa, às vezes pra fazer um petisco, coisa assim. Aí aqui eu comprei bacon, eu sempre tento achar um bacon que venha bem mais carne do que gordura. É difícil, né? Porque bacon é pura gordura. Mas tentei encontrar um menos pior. E aqui linguiça calabresa dessas grandonas que eu faço com macarrão e tal. Macarrão ninho, desses assim, eu gosto bastante. Macarrão parafuso, que a gente come muito também. Batata palha extra fina. Aqui eu peguei iogurte, né? Que é de torta de limão, frutas vermelhas e torta de morango. Eu adoro esses iogurtes aqui. Creme de ricota.
Gente, tava muito caro o leite condensado. Me digam quanto custa o leite condensado Piracanjuba na cidade de vocês. Eu sempre via no mercado por R$2,90, R$2,80, R$3 e pouco no máximo. Gente, eu paguei e era o mais barato, acreditem. Por isso que eu só trouxe dois. R$4,99 o Piracanjuba. Gente, eu achei uma facada no meu buchinho. Sério, muito caro. R$4,99 era o mais barato. Que dor no coração. Creme de leite, que a gente usa muito. Margarina também não tinha. Gente, a gente sempre come a Vigor, não tinha. Comprei essa Doriana Light. Aí também eu queria dueto de saquinho, né? De pacote, não tinha. Só tinha dessa lata e dessa marca, que eu não conheço. Acho zero prático ter que abrir com o negócio que, com o abridor e tal. É, isso aqui é muito mais prático, ó. Tá vendo? Quando vem com o puxador, esse não vem. E esse daqui é uma seleta de legumes, dessa marca que eu também não conheço. Pra cá temos as nossas porcariazinhas, né? Comprei dois salgadinhos pro Bruno, que é o Ruffles e o Doritos. E pra mim, dois Cheetos, que é meus preferidos. Então, dois pra mim, dois pro Bruno. E a gente sempre gosta de comer essas coisinhas fora de hora. Às vezes vai pra praia, leva pra praia. Esses torcida aqui, sabe? Tem esse gula também, que é igual o torcida. Comprei uma bolachinha salgada. E comprei desses Maxi Wafer de ovo maltine, que já indiquei pra vocês, é meu favorito. Aqui atrás a gente tem requeijão, maionese Hellmann's. Comprei essa granola aqui, não conheço a marca também. Aqui pra trás um ketchup. Comprei um champignon, eu detesto champignon, eu não como de jeito nenhum, mas o Bruno ama. Daí eu comprei o grandão, que eu coloco no estrogonofe, daí eu tiro e dou pra ele. Se eu comprar o pequeno, eu não consigo separar. Aí eu comprei dois Red Bull, desse daqui que é de sabor de melancia, achei super diferente. Comprei um açaí, gente, 40 conto, 38 esse açaí. Açaí é muito caro também, mas a gente ama dessa marca, Fruit aqui. É muito boa, assim, uma das melhores marcas de açaí que a gente conhece aqui de Vila Velha. Comprei dois shrimps, porque não tinha H2O, então comprei shrimps mesmo. E aí também a gente ama esse suco de uva integral, gente. Eu que sou de Videira, Santa Catarina toma muito disso daqui, só que é caro, né? Paguei R$9, o mais barato que tinha. Ai, ai, gente, cansei e ainda tem mais uma mesa. Bastante coisa dessa vez, né? E a nossa terceira mesinha de produtos de limpeza e higiene pessoal. Comprei aqui esse Colgate, que é o único que o Bruno gosta, que é esse Total 12 aqui, ó. É muito gostosinho. Comprei dois. Aí eu tenho muito sabonete em casa, principalmente porque eu tenho aqueles kits da Natura, que vem vários. Mas eu já vi muita gente falando desse erva doce e óleos. Eu vi a Paula Rabelo falar dele, erva doce e óleos, e quis testar. E esse lavanda e óleos também. Tava super baratinho, se eu não me engano, tava um e pouquinho cada um. Esse Surf aqui, gente, na verdade eu nunca usei essa marca. Eu não uso sabão em pó, eu só uso sabão líquido, mas eu nem precisei comprar porque já temos em casa. Esse Surf, ele é em pó, mas eu uso pra fazer misturinha, pra deixar a roupa de molho antes de lavar, quando eu coloco, tipo assim, toalhas brancas com bicarbonato de sódio. Não conheço essa marca, espero que seja boa. Toalha de papel multiuso aqui. Aqui eu tenho lustramóveis, né, brilhamóveis. Aí comprei esse Sif multiuso, ele é pra tudo um pouco, na verdade. Ele é uma gota e já remove 100% da sujeira, limpa sem riscar. Ele limpa metais, inox, alumínio, cerâmicas e plástico. Então achei bem bacana. Comprei seis detergentes, porque a gente usa muito detergente aqui em casa, então comprei dois de cada. Comprei esse daqui, que tava dois e pouquinho, achei bem barato. Ele é um desinfetante e eu uso no banheiro, no vaso. Esse Urca, também não conheço a marca, mas como tava mais barato, os outros tava tudo na média de 5, 7 reais, tava muito caro, e é pra tacar no vaso, né, amiga? Você não vai gastar uma fortuna pra enfiar no vaso, literalmente. Aí eu queria um multiuso, eu vi que esse daqui, eu acho que é lançamento, porque eu nunca tinha visto, ele é um desengordurante para superfície, louças e utensílios, ele é de limão siciliano, achei super diferentão. E esse daqui eu comprei pra churrasqueira, o Bruno usa muito, ele é um desengordurante de limão.
Então ele é para coifa, para pneu, ele até para roupa, para desengordurar roupa, churrasqueira. Ele é para diversos tipos de gordura e superfície. E aí comprei esse daqui para banheiro, que eu gosto de usar na pia, esfregar o vaso com ele também. Então esses aqui são as da fila de trás, água sanitária. Comprei de 5 litros, porque aí eu coloco o de 5 no litro menor, que é mais fácil de manusear, mas estava valendo a pena comprar o de 5 litros. Comprei esse Downy, era um dos únicos que tinha, assim, as outras opções eram só aqueles litros pequenininhos, e para mim não vale a pena comprar, tipo, 500 ml de amaciante. E aí, gente, eu já vi indicarem esse IP. E esse daqui é um IP concentrado essencial. Ele é um amaciante, mas olha só, não tá valendo muito a pena. Por quê? Esse IP, eu paguei R$ 17 nele. E o Downy de 1 litro, que esse daqui também é de 1 litro, também tá R$ 17. Ou seja, o IP tá o mesmo valor do Downy, mas ele também é concentrado. Vamos ver se é bom. Comprei um álcool, comprei um cheirinho de chão. Esse Ajax é meu preferido, gente. Ele é muito bom. Ele é mais grosso, tá vendo? Ele não é tão líquido, não sei se vocês conseguem ver, ó. Ele é mais grosso, mais encorpado, parece que ele rende mais, ó. Ele rende até 60 litros para limpeza pesada. E aí comprei o lisoforme lavanda. Eu já tive o lisoforme normal, o laranja, mas eu acho meio fedido. Aí eu peguei o lisoforme laranja. E é isso, gente. Essas foram as comprinhas de produtos de limpeza. Até que não teve tanta coisa, né? De produto de limpeza. Que nem sabão em pó eu já tinha. Sabão em barra eu não uso. Aí eu tinha outras coisas para comprar, que nem tira-manchas, aquele Vanish. Mas tudo isso eu já tinha em casa. Então acabou que não precisou. E agora vamos ao que interessa. Olha o tamanho dessa folhinha. Não consigo nem gravar inteira praticamente, ó. Enorme. Quanto vocês acham que deu essa compra? Pausa o vídeo, pausa. E escreve quanto você acha que deu essa compra aqui embaixo nos comentários. Quanto tudo isso daria na sua cidade? Pausa e escreve que eu vou esperar. Um, dois, três. Vamos lá, gente. Pegando aqui, ó. Ah, tchan, tchan, tchan. R$ 1.017,74. Olha só, gente, paguei no crédito, né? Porque não tem esse dinheiro, amiga. Muito caro, socorro. Eu já me desfaleci inteira aqui. Meu cabelo já era. Eu tô toda suada. Tá muito calor, meu Deus. Gente, pelo amor de Deus, ignora a beleza da pessoa. Por favor, foca na compra. Tá muito caro o mercado. Como eu falei, eu gastei muito em carne. E não tem assim, como é que você não vai comprar carne? Tipo, eu tento sempre comprar da mais barata, sabe? Tipo, eu não compro filé mignon, não compro nada disso. Eu sempre tento comprar da carne que tá um pouco mais em conta. Mas tá muito caro, tá tudo absurdamente caro. Cada vez que eu vou no mercado, a gente se surpreende mais com o preço. Mas assim, eu comprei num valor em atacado. Atacado mais ou menos, é um atacadão, em que o preço dele é um pouco mais em conta do que mercado, assim, que são os mercados que a gente costuma frequentar aqui em Vila Velha. O valor, ele depende de cada estado, de cada cidade. Depende, cidade pequena geralmente é mais em conta, mas cidade grande tem mais opção para você comprar. Então tudo depende. Eu acho que eu fiz uma compra boa. Eu comprei muita coisa que vai durar por muito tempo. Não tudo que tá aqui vai durar apenas um mês, entende? Tipo essa água sanitária aqui, inclusive apoiei vocês em cima da água sanitária. Com certeza ela vai durar tipo uns 2, 3 meses aqui em casa, sabe? Então assim, tem compras que no mês que vem eu não vou precisar fazer, porque já vai ter as coisas aqui em casa. Assim como dessa vez eu não precisei comprar coisas que eu também já tinha. Como feijão, por exemplo. Não comprei feijão porque eu já tinha. Açúcar eu já tinha. Eu acho que eu comprei bastante coisa pelo valor. Deu um valor alto? Deu. Mas eu comprei muita coisa. Tipo assim, muita coisa mesmo, muita opção, bastante quantidade também de coisas. Então, eu tô feliz assim com a compra, sabe? Eu acho que se fosse em outro mercado que a gente costuma ir, às vezes, para comprar coisinhas mais rápidas, porque esse mercado que eu fui, ele é um mercado que fica longe da minha casa. Quando precisa comprar coisa só da semana, a gente vai num mercado mais perto, só que esse mercado mais perto é mais caro. Se eu tivesse feito essa compra toda nesse mercado que é mais perto da minha casa, eu acho que teria dado uns R$ 1.600.
Então, assim, comparando os preços, eu acho que eu fiz uma boa compra. Tenho certeza que muitas de vocês vão dizer que com R$1.000 vocês compram muito mais. E eu gostaria de dicas e também de lugares, se você é aqui de Vila Velha, Espírito Santo. Se você conhece algum lugar que seja mais em conta, eu comprei no OK, no Atacadão. Se vocês tiverem uma dica aí pra mim. Geralmente eu compro ou no Perim ou no Carone, que são dois mercados ótimos, mas que são mais caros. Eu já fui no Atacadão, acho que só chama assim, Atacadão. Gravei pra vocês o ano passado, acho que foi metade do ano passado, a gente foi lá em maio do ano passado, minha mãe tava aqui, eu e o Bruno fomos nesse atacado. Não gostei, deu muito alto valor. Então assim, tô sempre às catas de um mercado mais barato. Mas é isso, gente. Espero que tenham gostado do vídeo, de papear comigo. Agora eu vou guardar essas compras aqui e fazer almoço, que eu tô morrendo de fome. Não saia daqui sem se inscrever. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho e me segue no Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo.